E hoje, o ministro da Agricultura, Mendes Ribeiro, representa o Brasil no Fórum Global para a Alimentação e a Agricultura, realizado em Berlim, na Alemanha. Ele participa de um painel sobre segurança alimentar. O encontro vai oferecer novas propostas para garantir a segurança alimentar. Durante o um fórum, a Alemanha entrega ao Brasil um comunicado oficial de participação no evento Rio, +20, que vai acontecer em junho aqui no Brasil.